vem cruzamento para a área, o Flávio foi lá para receber. Ele tenta, ficou difícil, conseguiu, voltou atrás, o toque é bom, não, para fora do gol! Perde grande chance o time do Londrina nos pés do Nedson. Tentou fazer a finta, não conseguiu, deu passe legal ainda. A bola foi tocada pro gol, bateu roupa, o goleiro do Londrina, a bola foi na trave. Bateu roupa, não, ele nem achou nada, o Valentim. Salvo pela trave o time do Londrina. Vai pintar um cruzamento aí. Foi com muita força, mesmo assim deu certo pro meio. Não tinha ninguém do Londrina ali para conferir, num perigo danado diante do goleiro Isolton do Apucarana. Ali era o Tião. Leandro pode até bater dali direto pro gol, para fora do gol. Pegou bem na bola o Leandro, a bola subiu, foi para a linha de fundo, é só tiro de meta para o time do Apucarana. Tião, olha que belo lançamento do Tião aqui na esquerda para o Leandro, pode até bater de novo, o pé direito dele não é bom. Que bom toque que ele fez para o Calmon, bateu cruzado, a bola saiu. Ainda o Jorge, não tem muita pressa o time do Apucarana. Carlinhos Itabelá jogou lá atrás e não pode pegar, vai fazer o gol! Acreditou e acaba fazendo o gol. 1-0 para o time do Londrina. Que coisa! Olha o Londrina chegando. Fernando pro gol! De novo a bola passou na frente do goleiro. E o Calmon chegou um pouquinho atrasado para fazer o segundo gol do Londrina. Daniel. Olha aí o Apucarana. Daniel tá na área. Descolou o cruzamento, a bola ia entrando, o Valentim tocou para fora, escanteio. Joãozinho Paulista, ele faz a abertura na direita ali pro Lelo. De longe meteu pro gol, Valentim toca para a linha de fundo. É escanteio pro time do Apucarana no comecinho do segundo tempo. Voltou ali pro Carlinhos Itaberá, sobrou, tá valendo. Bateu na trave e saiu, mas já estava impedido o ataque do Apucarana. Sei não. Fica ali com o Lelo, que sai jogando pelo setor direito com o Daniel. Leandro ficou, hein? Aí o Daniel. O Fernando vai pra cima, vai na marcação dele. Conseguiu descolar o cruzamento, é perigo, é gol! Gol do Apucarana! E tudo começou na pichotada do Leandro, que não segurou o Daniel. E aí o Júlio só conferiu, é o empate do Apucarana na marca de 4 minutos do segundo tempo. 1-1 está empatado o jogo no estádio do Café. Vai meter cruzamento aí, ó. O Souza está lá na área, o goleiro saiu, não achou nada. O Benê bateu pro gol, o zagueiro tirou. Insiste o time do Londrina com o Benê. Está aparecendo mais no jogo o Benê nesse segundo tempo. Olha que boa bola pro Tião, pro Flávio, meteu pro gol. Isolton toca para a linha de fundo. Não tem ninguém do Londrina nesse setor. Olha o cruzamento perigoso. O Valentim deu um tapa, sobrou, voltou para fora do gol. Perde grande chance o time do Apucarana. Passou, o gol estava aberto. Aí a cobrança do Lelo. Meteu o cruzamento perigoso. A bola passou pelo Souza. Olha o Apucarana chegando, ó. Joãozinho Paulista, meteu finta também, só finta, né? Agora foi pro gol. Perde o gol o time do Apucarana. Agora sim na boa jogada do Joãozinho. Deixa eu ver ali quem que estava por ali. Parece que o Adilson acabou perdendo o gol debaixo do gol. Não é o Edivan. Olha o perigo, ó. Edivan sobrou, meteu pro gol, pra fora do gol. Adilson meteu bola no tumulto, Joãozinho Paulista limpou de novo, Joãozinho, não houve nada. Se bem que não achou a bola também o jogador do Londrina, né? Bom, o jogador pegou a bola, mas também pegou o jogador Joãozinho Paulista, mas a primeira intenção foi a bola, então... Ivo Tadeu Scatolo não quer saber muita de conversa e coloca ponto final no jogo no Estádio do Café.
Um Apucarana, um também para o time do Londrina. Um péssimo resultado para o Londrina. Não começa tão bem o Campeonato Paranaense de 1998. Aí a bola está rolando em Pato Branco, para Portuguesa e Pato Branco. E o primeiro lance de perigo é contra o Pato. Boa jogada de Reginaldo, passa por dois e chuta de perna direita, a defesa do goleiro. Mais uma boa jogada de Reginaldo pela direita. E vai pintar o gol da Portuguesa. Reginaldo, mas o Bandeirinha marca impedimento do ataque da Lusa. Confira novamente Ademirzinho, o chute de Buiú. E o desvio de Reginaldo. Não adiantou a reclamação não. Gol anulado. Tem mais Portuguesa. E agora sim a Lusa chega à marcação do seu primeiro gol. O goleiro defende na primeira tentativa, no rebote. Buiú faz 1 a 0 para a Lusa. Buiú, Portuguesa 1, Pato Branco 0. Olha o Buiú novamente em velocidade, passa pelo zagueiro e chuta em cima do goleiro. Ademirzinho faz a jogada pela direita, no cruzamento a defesa do goleiro. Pato Branco dá o ar da graça no começo do segundo tempo. Zé Humberto estava atento. Olha a Portuguesa novamente, cruzamento de Buiú. Na confusão quase Reginaldo chega para marcar o segundo gol. Na cobrança de falta. E mais uma defesa do goleiro. Só dava Portuguesa, só dava Lusa. E vai pintar o segundo gol. O cruzamento, Buiú tocando de cabeça. Portuguesa 2 a 0. Tava fácil. Buiú no cantinho. Ele sai para a festa com o técnico Vilela. Olha a Portuguesa pelo setor esquerdo. A bomba assustando o goleiro. Ademirzinho faz fila. Passa por um, por dois. E Reginaldo decreta o placar final em Pato Branco. Reginaldo, a bomba de perna direita. Final. Portuguesa 3, Pato Branco 0. Muita confusão em Bandeirantes. Neste lance, o zagueiro Sid Clay agride Miltinho. Em cima do vídeo, confira. E aí começa a confusão em Bandeirantes. Depois de consultar o Bandeira, o árbitro Gerson Antônio Baluta expulsa Sid Clay. Jogadores partem para cima do Bandeira, que é agredido. E aí começa uma briga generalizada no estádio Comendador Meneghel em Bandeirantes. O jogador do União dá um chute na bolsa do massagista do Rio Branco. Acalmados os ânimos, recomeça o jogo. E aí um castigo para o União Bandeirante. Cruzamento da esquerda e Adriano descarta o Coringa. Gol contra Adriano. Final em Bandeirantes. Rio Branco agora líder 1, União 0. Vamos aos melhores momentos do jogo. Bola rolando em Francisco Beltrão. Primeiro lance de perigo é contra o Londrina. Cruzamento para a área, no bate-rebate. Francisco Beltrão quase chega ao primeiro gol. Valentim toca pela linha de fundo. Tem mais Francisco Beltrão. E mais um lance de perigo contra o goleiro Valentim. Confira. Assustando o goleiro do Londrina. Leandro cruza. No bate-rebate,
O Tubarão quase chega à marcação do seu gol. Passou perto. Cruzamento da direita. Atacante tocou a mão na bola. Não valia mais nada. Lance parado. E aí termina o primeiro tempo. 0 a 0. Começa o segundo tempo. E numa jogada dura, o atacante Benê é expulso pelo árbitro. Não adiantou a reclamação não. Benê foi pro chuveiro mais cedo. Cobrança de falta. E o toque de cabeça e quase, quase embaixo da linha. Valentim defendeu. A pressão do Francisco Beltrão no cruzamento. Hilton de cabeça faz. Francisco Beltrão 1, Londrina 0. E ele sai para a festa. Novamente o primeiro gol do jogo. Cruzamento e Hilton escorando de cabeça. Nelsinho cobrando escanteio e Flávio dentro da pequena área faz. Tudo igual. Londrina 1, Francisco Beltrão também 1. Aí o Flávio marcando o seu segundo gol no campeonato. O artilheiro do Tubarão. Aí o escanteio de Nelsinho. E o oportunismo de Flávio. E foi só, final. Francisco Beltrão 1, Londrina também 1. E aí, começa o jogo no Vitorino Gonçalves Dias, saída de bola para o time do Atlético Paranaense. Aí o Londrina vem para o campo de ataque com o Flávio. Cruzamento, partiu, Rodrigo ajeitou, mandou, segura o goleiro do Atlético. De novo aí o lance do Rodrigo para você conferir. Pegou bem o goleirão atleticano. Londrina para o campo de ataque com o Flávio. Para o Nelsinho, limpou a jogada, vai bater para o gol, segura o goleiro, toca para a linha de fundo. Grande lance do Nelsinho, bela defesa do goleiro atleticano. Aí a cobrança de falta do Londrina, direto para o gol, Souza para fora do gol. Passa perto do gol para a linha de fundo, é tiro de meta. Aí vem Atlético, Rodrigo, pela ponta esquerda. Tocou para o Paulo Miranda, ajeitou, arriscou, dali para o gol. Gol de Paulo Miranda para o Atlético Paranaense. Ele recebeu, ajeitou e mandou o sapato. A bola quicou na frente do goleiro Valentim e entra no canto esquerdo. 1 a 0 para o time do Atlético na marca de 45 minutos do primeiro tempo. Aí já no segundo tempo, Adriano pro Nelsinho, recebeu na área, bateu pro gol, o goleiro toca pra linha de fundo, escanteio pro time do Londrina. Bateu bem o Nelsinho, a bola foi pra linha de fundo. Nelsinho sentiu, fica caído sentindo. Lá vem Atlético Paranaense, olha o cruzamento, o toque de cabeça do Tuta, a bola vai pra linha de fundo, aí tiro de meta pro time do Tubarão. Vem Londrina com o Tião. Lançamento na frente, o corta-luz pro Nelsinho, sobrou. É ele mais um, Nelsinho vai para a área, tocou por cobertura, a bola vai para a linha de fundo, é só tiro de meta. Aí a cobrança de falta para o time do Atlético. Dedé, o Nova que também está ali, Luizinho para o gol, para fora do gol, passa à direita do goleiro Valentinho. Lá vem Londrina com Adriano, cruzamento, partiu. Nelsinho caiu, pediu pênalti. O árbitro do jogo não marca, o Nelsinho pediu pênalti. De novo você vai conferir o lance. Olha aí o Nelsinho, ó. Tem impressão que foi. E aí na batida, a defesa do goleiro Flávio. Cobrança do Paulo Miranda. No segundo pau, bola vai direto para a linha de fundo, é novo escanteio. Rodrigo, boa bola para o Dedé. Entrou na área o Dedé, levou o cruzamento. No bate e rebate, confusão dentro da área, Rodrigo. Gol do Atlético Paranaense, Rodrigo. Uma confusão danada dentro da área, ninguém tirou, Rodrigo manda pro gol e faz 2 a 0 pro time do Atlético Paranaense. Rodrigo é o nome dele, 2 a 0 pro time do Atlético. Lá vem o time do Atlético Paranaense, olha que boa jogada ali pro Luizinho. Na frente pro Tuta, bateu, segura Valentinho. Só da Atlético, no final do jogo aqui no estádio Vitorino Gonçalves Dias, a bola tocada pro gol, Valentim pegou novamente. Lá vem Paulo Miranda,
Olha que boa bola na frente ali pro Caçapa, bateu pro gol. Valentim toca pra linha de fundo. É escanteio pro time do Atlético. Rodrigo no segundo pau. Bola foi cabeceada pro meio. Sobrou pro Dedé, mandou. Gol do Atlético Paranaense. Dedé faz um golaço no estádio Vitorino Gonçalves Dias. De primeira, não deixou a bola cair no canto esquerdo do goleiro Valentim, matando de vez o Tubarão. 3-0 para o time do Atlético Paranaense. E aí a festa dos jogadores atleticanos. E aí o final do jogo no Vitorino Gonçalves Dias. Gols de Paulo Miranda, Rodrigo e Dedé. 3-0 para o time do Atlético Paranaense. Autoriza o árbitro, começa o jogo no estádio do Café, a saída de bola para o time da Portuguesa. Olha a cobrança de falta para o time da Portuguesa, Edilson bateu forte para o gol, em cima do goleiro. Já foi autorizado o Schmidt, é ele mesmo, bateu direto para o gol, acabou. O Zé Humberto bateu na trave nele e ninguém chegou para conferir, mas um lance de muito perigo para o gol do Zé Humberto. Olha que bela jogada aqui pro Robert. Meteu direto pro gol. Vinícius toca pra linha de fundo. Boa bola pro Buiú. Limpou legal. Bateu direto pro gol. Pra... goleiro toca pra linha de fundo. É escanteio pro time da Lusa. Meteu lá na frente. A jogada é legal, hein? Jogada é legal. Quaresminha. Vai pintar o gol? Não. Puxou pro pé esquerdo. Agora sim no pé direito. Por cobertura. A bola bate em cima da rede. 0 Portuguesa. 0 Misto Bordeaux. Final de jogo no Estádio do Café. Lançamento na esquerda com Antônio César. Vai jogar na área. Cruzamento, Aldinei de primeira. Gol! Aldinei! É o primeiro do Matsubara. No cruzamento de Antônio César, Aldinei. A festa em Cambará. Olha Londrina, Leandro, na cobrança de falta. Insistiu Benê. Nelsinho pode pintar o gol. Perde um gol certo, Londrina. Olha Aldinei novamente. Aldinei, a bomba. Gol! Aldinei! O artilheiro do jogo, mandando a bomba indefensável para Valentim. 2 Matsubara, 0 para o Londrina. Escanteio. Passou lotado o Calmon. Olha o Roberto na sobra. Márcio Vieira. Canhoto. Bobô. O cruzamento. Rivair na trave. Cruzamento para a área, para Canhoto, ajeitou, perna esquerda, desviada, gol, não, está anulando o árbitro, impedimento de Gilberto, que voltava no lance, confira. Tem mais Matsubara, olha o Aldinei, a defesa de Valentim. Londrina com Benê. Nedson, perna direita. Gol! Nedson, de fora da área. É o primeiro gol do Londrina. Matsubara 2, Londrina 1. Um bonito gol do Nedson. Olha o Matsubara novamente com o Alex. A bola vai pela linha de fundo. Aí termina o jogo, final, Matsubara 2, Londrina 1. E aí a bola já está rolando no Estádio dos Pássaros para Arapongas e Portuguesa Londrinense.
Primeiro lance de perigo contra o Arapongas. Robert, jogada individual. Reginaldo tenta, a defesa tira. Tem mais Portuguesa. Bola tocada na área e Buiú obriga o goleiro Calixto a fazer uma grande defesa. Aí o lance de Buiú. Ele fica lamentando. E aí aparece um intruso no jogo. Aí um paraquedista pousando no local errado. O árbitro paralisa o jogo e dá bola ao chão. E mais tarde o paraquedista teve que dar muitas explicações para a polícia. Bola rolando novamente. E a Portuguesa chega à marcação do seu primeiro gol. Arrancada de Robert no cruzamento. Buiú. A 18 minutos do primeiro tempo faz 1 a 0 Lusa. Você confere novamente o lance pela esquerda. Cruzamento de Robert. E Buiú de perna direita. O primeiro gol do jogo. 1 a 0 Portuguesa. Até parecia jogo de uma equipe só. Só dava Lusa. Na estreia oficial do técnico Marinho. Lançamento de Marcinho. E Ademirzinho coloca. Reginaldo na cara do gol. Ele perde o gol. E esse torcedor que comeu churrasco de onça ficou uma fera. E queria brigar com todo mundo. E aí apareceu a turma do deixa disso. E só ficou no empurra, empurra. Olha a Portuguesa novamente pela esquerda. Linha de fundo, cruzamento e Reginaldo. Ele sai para a festa. Aí o cruzamento na medida para Reginaldo. Fazer de cabeça. Portuguesa, Londrinense 2. Arapongas 0. Na casa do adversário. Jogada pela direita e o zagueirão dá uma cotovelada em cima de Reginaldo. Confira novamente. Lance de pênalti. O juiz não dá nada. E Reginaldo teve que sair de maca do gramado. Cobrança de falta bem ensaiada. Dudu manda bomba. Calixto manda pela linha de fundo. Veja de novo a cobrança de falta. Dudu mandando a bomba. Jogada pela direita. Wallace cruza e Buiú acerta o travessão do goleiro Calixto. Aí novamente o lance, quase o terceiro gol da Lusa. Fica lamentando ali o Buiú. O público e a renda no Estádio dos Pássaros em Arapongas não foram divulgados. Mas Lusa, olha o Buiú novamente chutando em cima do goleiro. A pressão da Lusa para cima do Arapongas. Olha o Ademirzinho, passa por um, por dois e toca em cima do goleiro novamente. Robert. E aí o lance de Reginaldo chutando para fora. Foi um bombardeio para cima do goleiro Calixto. Buiú cruza. Aí chegou Dudu. Quase mais um da Lusa. Wallace faz a jogada. Ademirzinho. E na sequência vai pintar um golaço. Confira. A defesa alivia. Wallace pega a sobra, ajeita. Percebe o goleiro adiantado e manda bomba. Golaço. 3 a 0 Portuguesa. Este vale a pena ver de novo. Golaço de Wallace. E ele sai para a comemoração, sai para a festa. O único lance do Arapongas foi de violinha. Quase fazendo na saída do goleiro Zé Humberto. Olha o Demizinho fazendo uma grande jogada. Lançamento para o Buiú e ele toca na saída de Calixto. Outro golaço da Lusa. Aí a jogada de Ademirzinho. E Buiú faz o seu segundo gol no jogo. O quarto no campeonato. Tem mais, o Wallace tenta, Reginaldo pega a sobra e o goleiro Calixto derruba Reginaldo na área, pênalti, marca da Cal. Zé Humberto, invicto a 3 jogos, vai para a bola e faz, com categoria.
Aí o goleiro Zé Humberto fazendo o quinto gol da Lusa. E foi só no Estádio dos Pássaros, em Arapongas, final. Arapongas 0, Portuguesa Londrinense 5. O próximo jogo da Lusa é em Curitiba contra o Malutron. Primeiro lance de perigo é contra o Londrina, na cobrança de falta de Kung. Valentim larga, Roberto alivia. A resposta do Londrina com o Nelsinho, arrisca de longe, passa perto. Souza na cobrança de falta, Wilson Maia tocando pela linha de fundo. Segundo tempo, mais um bom lance para o Londrina. Bola tocada na área e Rodrigo quase faz. Lançamento na esquerda para Neno, no cruzamento. Na medida, Flávio de cabeça. Londrina 1 a 0, saindo do sufoco. Você confere novamente o cruzamento de Neno. E Flávio, que havia acabado de entrar, faz o único gol do jogo. E o supervisor Lico pode ser efetivado como técnico. Aí Valentim mostrando serviço, tocando pela linha de fundo. E foi só no VGD. Final, Londrina 1, Maringá 0. Coliseu em Los Angeles, a torcida brasileira faz festa. E Edmundo, de cabeça, abre o placar diante de El Salvador. Zinho toca para Romário, que ajeita, invade a área e marca o segundo, 2 a 0. No segundo tempo, o tiro de meta do salvadorenho é mal cobrado. A bola sobra para Elber, que toca na saída do goleiro. Brasil 3, El Salvador 0. Sérgio Manuel levanta na área, o zagueiro dá de presente para Elber, que domina e marca de calcanhar, um golaço. 4 a 0 Brasil. Ainda sobrou tempo para Romário desperdiçar essa chance. Depois de driblar o goleiro, a bola vai na trave. Final em Los Angeles, Brasil 4, El Salvador 0. No estádio Tancredo Neves, em São José dos Pinhais, o Malutron recebeu a Portuguesa Londrinense. Choque de líderes. O Wallace está jogando errado pela esquerda. Na roubada de bola, o cruzamento para a área. Perro ajeita e toca no canto. Malutron 1, Portuguesa 0. Logo aos 5 minutos de jogo. 3 minutos depois, cobrança de falta. O toque na direita. E no cruzamento, Brasil de cabeça. Ele sobe livre de marcação. Novamente o cruzamento e o gol de Brasil. 2 Malutron, 0 para a Portuguesa Londrinense. Segundo tempo e o árbitro vê pênalti nesse lance. O toque de mão de Marcelo, confira. Foi ou não foi? Marca da Cal, não adiantou a reclamação não. Marcelinho vai para a cobrança. Perna direita. Zé Humberto defende no rebote. Marcelinho novamente. Aí o gol de Marcelinho, o terceiro do Malutron. 3 a 0. É a festa de Marcelinho. Muita chuva em São José dos Pinhais. O quarto gol, cruzamento. E Marcelo tocando na saída, no cantinho do goleiro Zé Humberto. É novamente o quarto gol do jogo. Marcelo. Final em São José dos Pinhais. Malutron agora líder isolado. 4, Portuguesa 0. O próximo jogo da Lusa será no VGD, no próximo domingo, contra o Muarama. Primeiro gol do Rio Branco, Silva cruza na área e Jardel marca, 1 a 0 Rio Branco. Segundo tempo, Barbosa cruza e Silva, também de cabeça, faz 2 a 0. O terceiro foi de Alexandre, chutando de fora da área.
Final de jogo em Paranaguá, Rio Branco 3, Londrina 0. E graças a Deus saímos aí com a vitória, né? Pra dar um pouco mais de tranquilidade, pra trabalhar esses três dias aí, pra que na quarta-feira a gente possa ter mais um bom resultado. E a saída de bola pertence ao time do Irati, tá valendo no Vitorino Gonçalves Dias. Olha que belo lançamento pro César, meteu na frente, o goleiro saiu. Foi na bola, não houve nada. Ainda Alcione tentou o cruzamento, Rogério Belém pegou de primeira, a bola foi para fora. Sustou o goleiro Valentim nessa, hein? Fábio de pé esquerdo faz o levantamento lá na área, o toque de cabeça. Gol do Irati aqui no Vitorino Gonçalves Dias. Na marca de 45 minutos do primeiro tempo, o Irati sai na frente. Na cobrança de falta. E quem acaba marcando o gol é o Sandro, que toca de cabeça. O Valentim foi nela, ela entrou no canto esquerdo. Levou para a linha de fundo. Meteu no meio para alguém bater. Flávio pro gol, para fora do gol. E aí o escanteio já foi cobrado no tumulto, toque de cabeça, tirou de baixo, Cláudio. Tira de baixo do gol. O gol que seria o gol de empate do Londrina. Dividiu, ganhou. Ainda o Flávio. Vai na raça, vai levando, na raça. Ele marca pênalti pro time do Londrina, aí também é demais. Aí também é demais, o Bugo entra em campo e vai para cima do Cleivaldo. Ele vai para cima do Cleivaldo e ele corre. E aí o policiamento, o Roberto vai ali para tentar impedir a agressão do Bugo. Agora eu vou te contar uma coisa, hein? Eu quero ver esse lance de novo. Eu quero ver esse lance de novo. Tive a impressão que foi um lance normal. E marcaram um pênalti duvidoso aos 48 do segundo tempo é para deixar o time adversário louco da vida, né? Flávio para a cobrança. Marca de 50, quase 51 minutos. Olha aí o Flávio, pé direito na bola, gol! Gol do time do Londrina. Flávio festeja esse gol em cima do Irati já aos 50 e um minutos do segundo tempo. 1 a 1, está empatado o jogo. Parte da torcida aplaude, mas uma boa parte acaba vaiando o gol do Flávio em cima do Irati nesse finalzinho de jogo. Saída de bola para o time da Portuguesa. Está ali o Reginaldo, autoriza, está valendo no estádio Vitorino Gonçalves Dias. Portuguesa, Londrinense, Moarama. Deve ser o Wallace. Rolou para o Edilson, para o gol. Se vai, entra a bola, foi para a linha de fundo, é tiro de meta. E aí a bola ainda não saiu. Passou legal, Furlan, é momento perigoso. Olha, eu quero ouvir Altair Andrade, para mim pênalti. Para mim, pênalti indiscutível. Quem tá ali é o Buiú. Não, olha aí, ó. Sobrou pro gol, na trave, na trave. No chute do Neto. A bola foi na trave do Zé Humberto. Por muita sorte, o time da Lusa não toma o primeiro gol no VGD. Aí o Reginaldo trabalhando com o Robert. Boa bola na frente pro Buiú. Pintou, tá na área. Puxou para o pé direito, não deu espaço, sobrou para o Ademirzinho, limpou, vai bater. Gol da Portuguesa, Ademirzinho, a bola foi desviada pelo Silvio, matando o goleiro Cássio. Na marca de 32 minutos do primeiro tempo, a Portuguesa chega ao primeiro gol. O Ademirzinho bateu fraco, mas a bola desviou no zagueiro e aí não teve jeito. 1 a 0 para o time da Luz em cima do Moarama. Portuguesa deu uma recuada. Aí o Demirzinho tomou. Aí é perigo, hein? Passou legal a Demirzinho. Boa bola para o Reginaldo. Vai fazer, limpou. Gol! Golaço do Reginaldo!
segundo. Mas a jogada foi do Ademirzinho, que botou ele na cara do gol. Ele limpou e bateu no canto direito do goleiro Cássio. Na marca de 41 e 30 do primeiro tempo, 2 a 0 para o time da Portuguesa. O Moarama vai, a Portuguesa na volta faz o gol. Tá tocando bem a bola agora o time da Luz. Ademirzinho se levantar no meio para o Buiú, vai fazer para fora do gol. Aí o Robert. Boa bola para o Ademirzinho, deixou a bola passar, lindo lance. Deu certo a jogada, condição legal para ele, vai fazer. Golaço do Ademirzinho no Vitorino Gonçalves Dias. De novo ele foi levando do meio campo, sobrou na frente do goleiro Cássio, ele não teve dúvida. Meteu para o gol na marca de 5 minutos do segundo tempo. 3 a 0 para o time da Lusa. Ademirzinho fazendo um golaço no VGD. E esta é a diferença do craque para o jogador comum, né? Ele desequilibra. Ele já foi autorizado para a bola direto nas mãos do goleiro Zé Humberto. Robert jogou no meio, não pegou ali o Buiú. Saiu jogando Zé Roberto. Perdeu ali para o Erivelto. Erivelto. Olha o cruzamento para o Reginaldo. Gol! Gol! Em ritmo de treino, a Portuguesa faz 4 a 0 no VGD. Tem reclamação para cima da arbitragem. O auxiliar nada marcou. Entrou na corrida de prima o Reginaldo e faz 4 a 0. Fica ali iniciando uma reclamação ali o time do Moarama. Mas está 4 a 0 e a bola já deu saída. Aí o Cris. Furlan. A batida do Neto fraquinha. Bola não sobrou ali para o Cláudio. A falta aconteceu ali em cima do Marcos Gaguinho, que não gostou muito. A Moarama tenta chegar ali. Opa! Ele marcou o pênalti, mas o carrinho foi na bola. Agora não foi. Eu não vi agora. Negativo, negativo. Na bola. Foi na bola. Ah, no primeiro tempo, sim. Por trás, uma falta visível, pênalti. Agora errou o juiz, hein? Errou o juiz. Pênalti 4 a 0. O pessoal não reclama muito. Mas está marcado o pênalti. E vai entrar o camisa 15 na Portuguesa. Vai bater de pé esquerdo o Furlan. Pra bola, pro gol, Zé Humberto. Pegou a sobra ali o Neto e perdeu. Foi bem na bola o Zé Humberto. Vai apitar o final do jogo. Mário Felício de Souza coloca ponto final no jogo. No Vitorino Gonçalves Dias. 2 gols do Ademirzinho. 2 do Reginaldo. 4 a 0. Uma grande vitória. Está reabilitada a Portuguesa. Depois da goleada que sofreu em Curitiba contra o Malutron. Primeiro gol do Ponta Grossa, Luciano Araújo, ex-Londrina, recebe dentro da área e chuta rasteiro na saída de Rogério. Ponta Grossa 1, Londrina 0. Aí novamente no replay o gol de Luciano Araújo. E ele sai para a festa. O segundo do Ponta Grossa, arrancada de Ademar pela direita. Ele passa pelo zagueiro, cruzamento. E Marquinhos limpa o goleiro e faz um golaço. Marquinhos, o segundo do Ponta Grossa. Aí a tranquilidade do camisa 9 do Ponta Grossa, passando para o Rogério. E tocando com categoria. Ponta Grossa 2 a 0. Aí Luciano recebe no seu campo e vai levando. Em velocidade pela esquerda. Penetra a grande área e toca na saída de Rogério. Golaço! Luciano Araújo. O terceiro gol do Ponta Grossa. É, mas o Ponta Grossa queria mais no cruzamento. La Mônica mata no peito e a bola entra. A defesa pediu o toque de mão. Confira novamente. Aí La Mônica fazendo o quarto gol do Ponta Grossa. Em ritmo de treino, em ritmo de carnaval.
Ponta Grossa 4, Londrina 0. E a festa de La Mônica. É, mas tinha mais. Jogada pela esquerda. No cruzamento aparece Aldrovani, quase dentro da pequena área. Aldrovani, o fim da goleada em Ponta Grossa. Ponta Grossa 5, Londrina 0. O Tubarão volta a jogar no próximo final de semana contra a União Bandeirante no Estádio do Café. Aí está, apito árbitro, bola. Aí está, apito árbitro, bola rolando para Portuguesa e Pato Branco no Estádio do Café. Por enquanto, com muita personalidade, olha que jogada do Ademirzinho. Passou por um, por dois, do jeito que ele gosta. Pode pintar um golaço, hein? Ainda o Ademirzinho furou, tocou em cima do goleiro, na chegada do Reginaldo. Na linda jogada do Ademirzinho. Olha o Ademirzinho, linda jogada, vai pintar o gol para Reginaldo. Tem condições? Não! O Bandeirinha está marcando impedimento negativo. Eu tenho a impressão, eu vou conferir novamente no lance, mas me pareceu um lance legal, Hélio. Aí um bom momento para a Lusa, Dudu. Olha só que lance, furou o alemão. Autorizado Ademirzinho. Olha o toque de cabeça, a bola sobe e vai pela linha de fundo. O goleiro Sérgio pede dois na barreira. Autorizado. Wallace jogou na área, saiu o Sérgio no rebote. Dudu! A bola bateu por fora, não. Gol! Não. Olha, enganou todo mundo aqui no Estádio do Café, o próprio Bandeira. Ele ficou na dúvida. Pode ser agora. Wallace, perna esquerda, jogou na área. Olha o toque de cabeça. A chegada do Buiú. Deu rebote. Dudu vai tentar de longe, hein? Olha que bomba do Dudu. É o tal negócio, como disse o Hélio. Negócio é arriscar. Porque deve ser pro Emerson. Autorizado, bateu, tentou colocar. Zé Humberto espalma pela linha de fundo, é escanteio. Que perigo. Aí o Reginaldo fez a volta, boa jogada, penetrou a grande área, bateu Wallace, gol da Portuguesa, na jogada do Reginaldo, o Wallace recebeu e mandou a bomba, o chute forte cruzado, cantinho esquerdo do goleiro Sérgio. Ufa, 1-0 Lusa. Inclusive hoje o técnico Zezito, que está aí, foi técnico por 2 ou 3 anos lá em Jaboticabal. A cobrança de escanteio, furou o alemão. Alemão teve tudo para marcar o segundo gol da Lusa. Ademirzinho. Olha que enfiada de bola para o Wallace, muita força. Ainda deu certo o cruzamento, vai pintar o gol, Dudu. É o segundo gol da Lusa. Na jogada do Ademirzinho, o Wallace acreditou no cruzamento. Dudu ajeitou e fulminou o goleiro Sérgio. 2-0 Lusa. Jean. Aí a bola desviada de cabeça. Zé Humberto largou. Ainda o Pato Branco vai pintar o gol. Gol! Wagner, camisa 15, no bate e rebate na sobra, o Pato chega à marcação do seu primeiro gol, agora 1-2 para a Portuguesa. Tem pressa o time do Pato Branco, Reinaldo de longe,
Olha que lance perigoso, Zé Humberto larga, segura novamente. Estava ali o Marlon, aliás o Ramon, para tentar o rebote. Não dá nenhum acréscimo, o árbitro termina o jogo. 2 para a Portuguesa, 1 para a equipe do Pato Branco. A Portuguesa chega ao seu 13º ponto. E aí está começando o jogo no Estádio do Café. Saída de bola para o time do Londrina, que trabalha lá pelo setor direito. Primeiro escanteio do jogo para o time do Londrina. Já foi cobrado ali, ó. Olha o cruzamento, partiu! Linda a defesa do Fábio. Me parece que quem tocou de cabeça ali foi o Souza. Olha o Nelsinho, botou na frente. Aí não deu para dividir. Reclamação do Nelsinho ali, eu não sei se procede. Aí o Arnaldo colocado, Fábio toca para a linha de fundo. Linda a cobrança e uma defesa espetacular do goleiro do União, Fábio. Aí de novo para o Adriano, limpou. Olha que boa bola para o Nelsinho, não pegou. Marco Antônio, tem que tirar essa bola daí porque está congestionado esse lado aí. Cochilou. Cochilou, União chega com o Marco Antônio, limpou a jogada, vai fazer para fora do gol. Ele fez tudo certo na hora de bater, bateu para fora, perdendo uma grande chance no cochilo ali da zaga do time do Londrina. Aí o Preto cochilou, Cambé, boa bola para o Nelsinho. Torcedor se levanta no Estádio do Café, eu tive a impressão que foi calçado. Marcelo Archá na cobrança, bola passou, sobrou, vai fazer para fora do gol. Quem chegou batendo ali foi o Sid Clay. A bola foi desviada para a linha de fundo, está marcado o quê? Mais um escanteio, né? Aí o Marco Antônio conseguiu ali descolar o lançamento meio que sem querer para o Nelsinho. Boa bola para o Adriano. O Almir está fechando, a bola foi para ele, mas tira dali o Elton tocando para a linha de fundo. Técnico Zezito coloca todo mundo no aquecimento, só pode entrar mais um, né? Nelsinho tentou ali o cruzamento. Gol! Adriano, Adriano aproveitando ali a falha do goleiro Fábio do União Bandeirante. Adriano faz na marca de 17 minutos do primeiro tempo. E o Nelsinho vem para o banco de reserva, pega uma água, faz a festa. 1 a 0 para o time do Londrina. Que falha incrível da zaga do União Bandeirante e também do goleiro Fábio, que vinha bem no jogo. Aí o Leandro, lançamento para o Marco Antônio, é para ele, a condição é legal. Marco Antônio, pênalti, mas não tem nem o que reclamar. Agora, para mim, o Adriano estava impedido no lançamento, hein? Para mim, estava impedido. E era o último homem ali, o goleiro Fábio do União Bandeirante. Fica ali o Fábio, Adriano para a bola, correu, bateu. Gol! Do Londrina, Adriano cobrando o pênalti. Na marca de 21 minutos do segundo tempo. 2 a 0 para o time do Londrina no Estádio do Café em cima do União Bandeirante. Cobrança do Marcelo Araxá, já cobrou rapidinho para o Preto. Vai pintar o cruzamento ali, é perigoso, chegou, toque de cabeça, Rogério toca para a linha de fundo, é escanteio. Aí o Almir, opa, foi puxado, o Almir com falta tem cartão. Deixa eu ver ali o número 8, não tem cartão ainda, o Daniel. Daniel tem cartão sim. Hã? É, já tinha cartão amarelo, recebeu no primeiro tempo. Aliás, foi o primeiro cartão do jogo. União tenta buscar forças para fazer o primeiro gol aqui no Estádio do Café. Olha aí, de longe o cruzamento, toque o cabeceio foi do Marcão ali, a bola subiu demais, foi para a linha de fundo. É só tiro de meta para o Rogério fazer a cobrança. Demora na cobrança dessa falta aí para o time do União. Preto meteu lá na frente, a bola bateu na trave ali do goleiro Rogério. No cabeceio do Marco Antônio, estava batido o goleiro do Londrina, a trave ajudou. Quase que o União faz o primeiro. Já passamos de 47.
Lançamento ali na frente. Olha aí, deu errada a jogada. União pode fazer o seu gol? Não. 2 a 0 para o time do Londrina. Os dois gols do Adriano. O segundo de pênalti, mas o que importa é a vitória. Próximo compromisso do Londrina será no estádio da Vila Capanema contra o Paraná Clube na próxima quarta-feira. A portuguesa londrinense foi a Telêmaco Borba, atrás de mais uma vitória no Campeonato Paranaense da Série A2. Muita festa na entrada do misto Bordeaux. Papel picado e muita fumaça. É, mas com a bola rolando, só deu portuguesa. E vamos aos gols. O primeiro gol do jogo, escanteio pela esquerda. E o zagueiro alemão sobe livre. Portuguesa 1 a 0. Novamente no replay, o primeiro gol do jogo. Alemão subindo livre de cabeça. Lusa 1 a 0. O segundo gol da portuguesa nasce depois dessa jogada de Ademirzinho, que coloca Reginaldo na área. Ele limpa o goleiro e toca entre o zagueiro e a trave. Golaço! Você confere novamente. Reginaldo, o artilheiro da Lusa, com muita tranquilidade, aumentando o placar em Telêmaco Borba. 2 a 0. Com direito à dança do Claudinho Buchecha e tudo. É, a portuguesa queria mais. Ademirzinho coloca Robert na área. Ele limpa o zagueiro e faz um golaço. Robert, o camisa 11 da Lusa. Este vale a pena ver de novo. Lançamento de Ademirzinho. Robert mata de perna esquerda, trabalha com a perna direita e fulmina de perna esquerda. 3 a 0 portuguesa. Já estamos no segundo tempo. E o Telêmaco Borba tenta uma reação. Davi faz o primeiro gol do misto. Cruzamento da direita. Misto Bordeaux 1, portuguesa 3. Arrancada pela esquerda, Reginaldo penetra a grande área e chuta forte cruzado. O quarto gol da portuguesa. Reginaldo, o artilheiro do jogo. Lusa 4 a 1. E neste lance, Rafael é derrubado por Alemão. Confira. Pênalti, marca da Cal. Só que na cobrança, Davi cobra e Zé Humberto defende. Aí a defesa de Zé Humberto no cantinho. Só que na sequência, Rafael no contra-ataque rápido, que quase engana nosso câmera, faz o segundo gol do misto. E foi só em Telêmaco Borba. Final, portuguesa quase classificada 4, misto 2. Agora tudo pronto, apita o árbitro, tá valendo. Coritiba e Londrina no estádio do Café, a saída de bola para o time do Coritiba. Arnaldo, bom toque na frente para o Leandro. Descolou o cruzamento legal, o toque de cabeça do Adriano. Voltou atrás para o Paulo Sérgio, tentou limpar, não deu. Arnaldo pegou a sobra. Boa bola para o Leandro, cruzamento partiu, é só alguém chegar, ninguém chega. Já foi autorizado. Está passando o Luiz Carlos, é ele que bate, passa perto, vai para a linha de fundo, é só tiro de meta. Descolou o cruzamento, a bola foi para o meio, para o Simval, foi puxado ali. Está descendo ali o Rubem Júnior, meteu para o gol, passou pelo goleiro, o Tico não aproveita. Márcio Goiano vai para a cobrança. Pé direito na bola, ele já foi autorizado, meteu ali no primeiro pau, desvio. Gol do Coritiba, Claudinho. A cobrança de escanteio no segundo pau, Claudinho só desviou no canto esquerdo do goleiro Rogério na marca de 28 minutos do primeiro tempo.
Claudinho é o nome dele. 1 para o Coritiba, 0 para o time do Londrina no Estádio do Café. Aí vem o time do Coritiba de novo com o Rubem Júnior. Simval, boa bola na frente, aí é perigo, toque pro gol. Do Coritiba, numa tranquilidade, 37-30 do primeiro tempo. João Santos faz o segundo gol do Coritiba. Chegou trocando passes o time do Coritiba e a bomba pro gol. Tiro cruzado, o Rogério não viu. 2-0 pro time do Coritiba. Aí só tá o Rodrigo ali no meio da zaga do Coritiba. O Adriano chegou agora, ganhou, legal, Adriano. E aí ele faz essa lambança aí, pegou muito mal na bola o Adriano tocando para a linha de fundo. Aí o Tico, olha que bom lance que ele faz ali para o Simval. Olha o Rubens, está chegando de novo o time do Coritiba, meteu na frente para o Tico, vai pintar mais um gol! Marcou ali o auxiliar número 1, ele anula o gol do Coritiba. Sinceridade, não vi nada, hein? Aí o Londrina tenta chegar com o Luiz Carlos, fez ali a proteção, perdeu o Luiz Carlos, deu certo ainda a jogada, meteu o cruzamento para o Adriano, toque de cabeça para fora do gol. Rubem Júnior, Claudinho, muita força, conseguiu, descolou o cruzamento, legal ainda, bola passou e o Tico tocou nela meio que sem querer, ela passou pertinho, foi para a linha de fundo, é só tiro de meta. Tomando posição ali, Márcio Goiano para fazer a cobrança. Torcedor já não está nem olhando para o jogo mais. Lá vem cruzamento do Coritiba, lá vem cruzamento, a bola bateu, voltou, entrou. Gol do Coritiba, Claudinho. Na marca de 18 minutos e 30 do segundo tempo, Coritiba faz 3-0. Destrói. Olha o Coritiba chegando de novo, aí o cruzamento saiu, Rogério. E aí o policiamento tenta retirar um torcedor mais exaltado aqui da cadeira cativa. Ele falou demais, ele gritou, ele xingou vários diretores. E aí a torcida se revolta aqui na cadeira cativa. 3-0 para o time do Coritiba. Ninguém está olhando para o jogo mais. É só dar uma olhadinha aí, ó. Ninguém quer saber de jogo mais no Estádio do Café. Aí o Londrina tenta chegar com o Cambé, aí o cruzamento partiu, Regis, tranquilo. E aí o Evandro, Rogério Roman, coloca ponto final no jogo no Estádio do Café. 3 para o Coritiba, 0 para o time do Londrina. Mais uma derrota do Tubarão no Campeonato Paranaense. Apita Aparecido, Donizete Santana, bola rolando no VGD para Portuguesa, Londrinense e Arapongas. Primeiro lance de perigo é contra o Arapongas. Alemão na direita, toca para Reginaldo no cruzamento. Gilmar Espalmeira faz a defesa. Mais uma jogada pela esquerda, zagueirão atrasa mal. Buiú esperto, limpa a jogada e bate de pé na esquerda. A bola toca na trave e entra. 1-0 para Portuguesa. O gol sai do Cubaca. Há 4 jogos, Buiú não marcava. Aí o primeiro gol do jogo no VGD. Buiú, 1-0. E aí Santista reclama do Bandeira. E recebe cartão vermelho do árbitro. Arapongas com um jogador a menos. Ademirzinho faz jogada individual, linha de fundo. No cruzamento, Gilmar dá rebote. E aí, Erivelter quase marca. Gilmar defende. Ademirzinho. Lançamento para o Reginaldo e a defesa de Gilmar. Aí o toque de Wallace. Ademirzinho. Ele coloca Buiú na cara do gol. Ele toca para fora. Bandeira marcava impedimento. Edilson cobra a falta com força. Gilmar cai no canto certo. Só dava luz a Robert. Lançamento para Marquinhos. Ele toca na saída do goleiro. Dunga salva em cima da linha.
Aí o Arapongas dá o ar da graça. Com Wellington. Zé Humberto defende. Aí começa o segundo tempo no VGD. A Portuguesa continua atacando. Buiú. Ele é derrubado. E cartão vermelho. O jogador Chicão. Arapongas com dois a menos. Muita confusão no VGD. Cruzamento para a área do Arapongas. Primeiro Edilson tenta. Reginaldo. Alemão faz, mas bandeira marca impedimento. Olha o Buiú. Leva falta de vantagem. Ademirzinho faz grande jogada. Aí ele ajeita para a chegada de Niveltre, que chuta para fora. Massacre da Lusa para cima do Arapongas, que mais uma vez dá o ar da graça. O Wallace salva em cima da linha. Olha o Erivelter. Ele arrisca de longe, Gilmar faz a defesa. O Wallace. O toque para Ademirzinho na medida. Ele manda a bomba de perna esquerda. Golaço. Ademirzinho. Portuguesa 2. Arapongas 0. Novamente a enfiada de bola de Wallace. E a bomba de Ademirzinho. Sem chance para o goleiro Gilmar. A Lusa queria mais, muito mais. Erivelter. Para Robert. E Reginaldo chuta em cima de Gilmar. Na volta, Reginaldo novamente, chutando para fora. Alemão, que jogou de lateral direito, na tabelinha. Gilmar. Cobrança de falta ensaiada, Ademirzinho rola. E Edilson toca no cantinho. Terceiro gol da Lusa. Você confere novamente a rolada de Ademirzinho. E o chute forte de Edilson. 3 a 0 Portuguesa no VGD. A cobrança de falta. Ademirzinho rola. O Wallace cobra e Gilmar defende. Ademirzinho. Lançamento para Buiú. Ele passa pelo goleiro e faz um golaço. Buiú. 4 a 0 para Portuguesa. Um lindo lançamento de Ademirzinho. Colocando o Buiú na cara do gol. Teve tranquilidade. Passou pelo goleiro. E marcou o quarto da Lusa. Aí o Arapongas começou a apelar. A falta em cima de Reginaldo. E agora a vez de Dunga. Cometeu falta violenta em cima de Erivelter. Foi expulso o camisa 7 do Arapongas. E Erivelter teve que deixar o gramado mais cedo. A enfiada de Ademirzinho para Reginaldo. É tentativa do Buiú, a bola para em cima da linha. Gilmar defende. Ademirzinho. Insistiu Samuel. Na sobra, Buiú acerta a trave do goleiro Gilmar. Ele fica se lamentando. Aí Samuel. Lançamento para Reginaldo. A roubada de bola de Wallace. E Gilmar faz uma grande defesa. E foi só no estádio Vitorino Gonçalves Dias. Portuguesa Londrinense classificada para a próxima fase 4. Arapongas desclassificado 0. Aí o Valdemar Roberto Fonseca tomando ali as últimas providências, olhando para todo lado, olhando para o relógio. Ele vai autorizar a saída de bola, pertence ao time do Londrina e aí está valendo. É invertida a jogada aqui pelo setor direito com Lelo. Lelo meteu o cruzamento. Marcou pênalti. Marca penalidade máxima. Lance do Cambé em cima do Tadeu. Vamos conferir de novo a reclamação do time do Londrina. Me parece que foi puxado. Me parece que foi puxado. Vamos ver o que vai fazer. Ele já foi autorizado. Valdemar Roberto Fonseca autoriza para a bola. Defendeu Valentim. Bateu fraco, escolheu o canto esquerdo. Valentim adivinhou. E toca a bola para a linha de fundo, cedendo o escanteio para o time do Apucarana. Ortunho. Olha que bela jogada aí do Daniel. Entrou na área, levou. Opa! Penalidade máxima!
Valdemar Roberto Fonseca tá gostando de marcar. Para mim uma jogada normal agora, viu? E ele marca outro pênalti para o time do Apucarana na marca de 15 minutos do primeiro tempo. Já foi autorizado o Carlinhos Itaberá para a bola, para o gol! Na marca de 16 minutos do primeiro tempo, o Apucarana faz 1 a 0 em cima do Londrina. Calmão. Sai pelo lado esquerdo, Calmão meteu na frente ali para o Flávio. Vai levando o Flávio, descolou, cruzamento legal para o Marquinhos, o toque de calcanhar. Gol! Não, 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 ele está invalidando o gol do Londrina. Ele está invalidando o gol do Londrina, eu sinceramente não vi nada. Eu não sei o que viu o Valdemar Roberto Fonseca. Olha, esta não. Aí é demais. Impedimento não houve falta, não houve absolutamente nada. Aí está sendo roubado o time do Londrina. Ou eu não conheço nada de futebol. O Lico faz sinal de que está sendo roubado em Apucarana. Pode sofrer uma punição, evidentemente. O Lico vai ter que ser expulso do banco. O Valdemar Roberto Fonseca já fez sinal ali que é para ele sair do banco. Aí o Júlio. De novo Adilson. Olha o levantamento aí. O Daniel subiu, fez a falta em cima do goleiro Valentim. Lá vem a Apucarana. Júlio, cruzamento, partiu. Valentim deixou a bola passar. Sobrou pro Lela, meteu pro gol! Pra fora do gol, pela linha de fundo. E o Daniel sai na boa. Tem dois na frente dele. Ele vai em alta velocidade. Passou o Daniel. Vai pintar cartão. Eu quero só saber a cor do cartão. Roberto Fonseca mostra o cartão vermelho para o jogador do Londrina. Foi o carrinho por trás, né? O tipo do lance que não há necessidade de ter o cartão amarelo. Quando falta um homem fica muito difícil, né? Olha aí o Calmon. Jogada legal, parece que estava impedido. Calmon, ele, o goleiro! Foi pego. Ele foi na bola e acabou pegando o jogador Calmon. É o Lelo, parece que se definiu. É ele que vai para a bola, para o gol, Valentim, para a linha de fundo. Bela cobrança, linda defesa do goleiro Valentim, tocando para escanteio para o time do Apucarana fazer a cobrança. O time do Apucarana chega ali com o Edvan, meteu o cruzamento. Eu tive a impressão que agora foi. Que sufoco passa o Londrina aqui em Apucarana. Aí o lançamento para o Marquinhos, meteu o cruzamento para o Calmão, para o gol, para fora do gol! Linha de fundo, só tiro de meta para o time do Apucarana, um bom lance para o time do Tubarão. Olha que belo lançamento para o Lelo lá na direita. Aí o Reginaldo vai para cima dele. Deu legal, Edvan jogou na área, meteu o cruzamento, entrou! Tocar na bola, mas a jogada toda ali foi do Edvan, que foi para a linha de fundo. Tem a impressão que a bola entraria direto. 2 a 0 para o time do Apucarana na marca de 23 e 30 do segundo tempo. Aí o Valentim joga lá na frente para quem quiser pegar. O Marquinhos esperou, aí ele trombou com o jogador do Apucarana, né? Fez a falta ali em cima do Ortunho. Jogadores do Londrina vão ali. Marcou o que o Valdemar Roberto Fonseca? Houve a obstrução, né? Ele marcou a falta para o time do Londrina. Houve a obstrução. Expectativa no bom Jesus da Lapa. Quem sabe o Londrina desconta. Arnaldo para o gol. Para fora do gol. Daniel segundo. Lançamento espetacular para o Adilson na esquerda. O cruzamento partiu. Valentim tirou da cabeça do Edvan. E aí o Valentim tentou jogar, não deu certo. Olha aí, ó, que confusão danada. Puxou legal. Boa bola do Daniel. Pro Adilson, se cruzar para trás vai ser um perigo danado. Perde o gol, Edvan. E aí deu contra-ataque do time do Apucarana. Londrina tenta sair e aí dá nisso aí, ó. Júlio saiu do Valentim. O Valentim tentou. Júlio saiu com bola e tudo para a linha de fundo. Com a
Tópica, né? Aqui é a marcação do terceiro gol. Edivan meteu para a área, Daniel levou, bateu pro gol, Valentim toca para a linha de fundo, é escanteio para o time do Apucarana. Apita Valdemar Roberto Fonseca. Final de jogo. Primeiro lance de perigo é contra o Londrina. Marquinhos arrisca, assustando o goleiro Valentim. A bola passa perto. Agora é a vez de Guarapuava tentar de longe. A bola toca na rede pelo lado de fora. Mais um susto para o Valentim. Cobrança de escanteio. Calmon passa lotado dentro da pequena área. Confira a cobrança de escanteio de Arnaldo. Caju cobra falta. E Calmon de cabeça obriga a Vanderlei a fazer boa defesa. Aí a cobrança de Caju, o toque de Calmon e a defesa de Vanderlei. Flávio faz jogada pela esquerda. No cruzamento, Marquinhos chega atrasado. Aí o cruzamento de Flávio. E o Marquinhos quase marcando o primeiro gol. Olha o Marquinhos Guarapuava. Pela direita, cruzando. E o Wilton de cabeça. Quase a bola toca no chão. E engana o goleiro Valentim. Confira novamente no replay. Bola complicada. Aí o torcedor acende a vela para ver se o Santo ajuda o Tubarão. E ajudou. Caju cruza, Calmon tenta duas vezes. E toca no cantinho de Vanderlei. 1 a 0 Londrina. Novamente a jogada de Caju, que fazia sua estreia no Londrina. E Calmon de perna esquerda. 1 a 0 Tubarão. Parecia que ia pintar a vitória do Londrina. E aí Krieger chuta forte e Valentim faz a defesa. Lance de perigo contra o Londrina. Calmon ajeita, Caju manda a bomba e Nelsinho desvia. E o goleiro Vanderlei no reflexo acaba defendendo. No contra-ataque, Francisco Beltrão quase chega lá. Valentim defende. Olha o Marquinhos chutando no rebote. Volta para o Marquinhos, ele tenta novamente, a bola toca na trave e sai. Mais um bom momento para o Londrina. Confirmaram a vitória no Estádio do Café. Aí é o chute do Marquinhos e a bola na trave. A defesa do Londrina rebate mal. E na sobra o Wilton quase marca para o Francisco Beltrão. Aí você confere novamente em câmera lenta. Wilton perdendo um gol certo para o Chico Beltrão. E de tanto insistir, o Beltrão chega ao gol de empate. Cruzamento da direita, Valentim falha e tico de cabeça. Tudo igual no Estádio do Café. 1 a 1. Aí novamente a jogada pela direita, no cruzamento. A falha de Valentim. E a sobra limpa para tico de cabeça marcar. Final no Estádio do Café. Londrina 1, Francisco Beltrão também 1. Agora tudo pronto, apita o árbitro, tá valendo o Coritiba e Londrina no Estádio do Café. A saída de bola para o time do Coritiba. Arnaldo, bom toque na frente para o Leandro. Descolou o cruzamento legal, o toque de cabeça do Adriano. Voltou atrás para o Paulo Sérgio, tentou limpar, não deu. Arnaldo pegou a sobra. Boa bola para o Leandro, cruzamento partiu, é só alguém chegar, ninguém chega. Já foi autorizado. Tá passando o Luiz Carlos. É ele que bate, passa perto, vai para a linha de fundo. É só tiro de meta. Descolou o cruzamento. A bola foi para o meio. Para o Simval. Foi puxado ali. Tá descendo ali o Rubem Júnior. Meteu para o gol. Passou pelo goleiro. O Tico não aproveita. Márcio Goiano vai para a cobrança. Pé direito na bola. Ele já foi autorizado. Meteu ali no primeiro pau. Desvio. Gol. Do Coritiba, Claudinho.
A cobrança de escanteio no segundo pau. Claudinho só desviou no canto esquerdo do goleiro Rogério na marca de 28 minutos do primeiro tempo. Claudinho é o nome dele. 1 para o Coritiba, 0 para o time do Londrina no Estádio do Café. Aí vem o time do Coritiba de novo com o Rubem Júnior. Simval, boa bola na frente. Aí é perigo, toque pro gol. Do Coritiba, numa tranquilidade, 37-30 do primeiro tempo. João Santos faz o segundo gol do Coritiba. Chegou trocando passes o time do Coritiba e a bomba pro gol. Tiro cruzado, o Rogério não viu. 2-0 pro time do Coritiba. Aí só tá o Rodrigo ali no meio da zaga do Coritiba. O Adriano chegou agora, ganhou, legal, Adriano. E aí ele faz essa lambança aí, pegou muito mal na bola o Adriano tocando para a linha de fundo. Aí o Tico, olha que bom lance que ele faz ali para o Simval. Olha o Rubens, está chegando de novo o time do Coritiba, meteu na frente para o Tico, vai pintar mais um gol! Marcou ali o auxiliar número 1, ele anula o gol do Coritiba. Sinceridade, não vi nada, hein? Aí o Londrina tenta chegar com o Luiz Carlos, fez ali a proteção, perdeu o Luiz Carlos, deu certo ainda a jogada, meteu o cruzamento para o Adriano, toque de cabeça para fora do gol. Rubem Júnior, Claudinho, muita força, conseguiu, descolou o cruzamento, legal ainda, bola passou e o Tico tocou nela meio que sem querer, ela passou pertinho, foi para a linha de fundo, é só tiro de meta. Tomando posição ali, Márcio Goiano para fazer a cobrança. Torcedor já não está nem olhando para o jogo mais. Lá vem cruzamento do Coritiba, lá vem cruzamento, a bola bateu, voltou, entrou. Gol do Coritiba, Claudinho. Na marca de 18 minutos e 30 do segundo tempo, o Coritiba faz 3-0. Destrói. Olha o Coritiba chegando de novo, aí o cruzamento saiu, Rogério. E aí o policiamento tenta retirar um torcedor mais exaltado aqui da cadeira cativa. Ele falou demais, ele gritou, ele xingou vários diretores. E aí o Evandro, Rogério Roman, coloca ponto final no jogo no Estádio do Café. 3 para o Coritiba, 0 para o time do Londrina. Mais uma derrota do Tubarão no Campeonato Paranaense. Até agora, média de uma falta a cada 30 segundos. Aí a cobrança do Marcelinho. Olha aí, a bola passou na frente de todo mundo, vai para a linha de fundo. Dando um susto danado no goleiro Zé Humberto, é só tiro de meta para o time da Lusa. Aí sai jogando o Edilson para o time da Lusa. Tentou o lançamento, deu errado ali, o Marcelinho roubou. Meteu bola ali para o Pierrot, levou o cruzamento perigoso. Passou, Alemão não fez o corte. Aí a bola foi para trás, não tem ninguém. Chegou batendo, China. Gol do Malutron. China pegando a sobra, enche o pé. O Zé Humberto não viu, a bola entrou, é o primeiro gol do Malutron aqui no Vitorino Gonçalves Dias, na marca de 3 minutos do primeiro tempo. Tocou no meio. Olha o Ademirzinho rolando pro Wallace, forte pro gol, linda a defesa do Vanderlei pra linha de fundo. Aí não deu, aí o Jefferson meteu o lançamento lá pro Brasil. Olha o cruzamento, Jefferson, passou pertinho do Zé Humberto, foi para a linha de fundo. O Marcelo Tamandaré fica um pouco na frente, vai ali direto para o gol, Zé Humberto toca para a linha de fundo, aí escanteio para o time do Malutron. É meio que automático a coisa, aí na cobrança, Zé Humberto pegou. Aí o Robert, levou, entrou na área, o Robert... Perdeu o equilíbrio, bateu pro gol, meio de qualquer jeito, o Vanderlei acabou tocando pra linha de fundo. O Alisson.
jogou na frente o Wallace, mas ficou difícil porque houve a proteção ali. Tá valendo, o Wallace meteu pro gol, linda a defesa do Vanderlei, tava valendo tudo ali. Mais um escanteio, de novo o Wallace, ele cobra dos dois lados, numa dessa vai até direto, quem sabe, olha aí, bateu no travessão, vai pra linha de fundo. E também o Jatobá, aí vem cruzamento, perigoso, desviada a bola, Zé Humberto. Robert. Boa bola para o Wallace, levou para a linha de fundo, descolou ainda o cruzamento para o alemão no meio. Vanderlei deu um tapa, sobrou para o Robert. Da portuguesa londrinense, Robert, finalmente a bola entra. Na marca de 6 minutos e 30 do segundo tempo. Na bela jogada, o alemão tocou para trás, o Robert pegou a sobra. Até parecido com o gol do Malutrão, a bola foi no canto esquerdo do goleiro Vanderlei. Cobrança do Marquinhos, do Marcelinho, digo. Meteu na área, perigo, Zé Humberto deixou ela passar. 17:30 do segundo tempo, o Alisson é autorizado para a bola, no pau, no pau. O goleiro olhou e só esperou e ouviu o barulho, foi no pau, ele estava batido, mas a bola não vai pro gol, não entra. Linda cobrança de falta do Wallace. Tá pedindo ali o Jefferson, a bola foi para ele. Agora deu cruzamento perigoso, a bola tocou na cabeça do Brasil. Ele e o Pierrot estavam na bola. Boa bola para o Reginaldo na direita, o Márcio Batatinha corre para cima dele. Ele jogou, bateu, tentou resolver sozinho. De novo, Reginaldo no lançamento para o Wallace, pegou! Tirou dali o goleiro Vanderlei, pegou mal na bola o Wallace. Sobrou para o Robert, pressão da Lusa. Para o Reginaldo na direita. Agora sim, o cruzamento, tira de qualquer maneira dali o China. Ainda Reginaldo, vai insistindo por ali o time da Lusa. Robert, o Duque entrou no lugar do Zé Roberto. Wallace, meteu pro gol. Vanderlei, toca pra linha de fundo. Passou, tá legal, condição legal do Brasil. Aí é perigo, pode pintar o segundo gol do Malutron. Brasil para o time do Malutron, na marca de 33:30 do segundo tempo, botando uma ducha de água fria na portuguesa que estava bem no jogo buscando o segundo gol. Lançamento pela esquerda, livre de marcação, o Brasil penetrou e bateu na saída do goleiro Zé Humberto. 2 para o Malutron, 1 para o time da portuguesa. Edilson. Erivelter disputou ali. O alemão vai receber cartão vermelho. E aí o final do jogo no Vitorino Gonçalves Dias. Apenas 2 minutos de acréscimo. E o senhor Gerson Antônio Baluta coloca ponto final no jogo no Vitorino Gonçalves Dias. Um bom jogo aqui no VGD. O técnico Varley de Carvalho foi recebido pela diretoria da SAL. Muitos torcedores também foram ao estádio VGD para dar boas-vindas ao técnico que levou o Tubarão ao título paranaense de 92 e o terceiro lugar ao Matsubara em 95. O técnico Varley de Carvalho está de volta à Londrina pela 4ª vez, 3 vezes dirigindo Londrina e 1 ao Matsubara. E mais uma vez vai tentar tirar o Tubarão do vexame da segunda divisão. Depois de conversar bastante com os dirigentes, Varley foi apresentado aos jogadores e comissão técnica. Bem ao seu estilo, pediu empenho a todos para que o time possa sair da situação em que se encontra. Desafio que ele já conseguiu superar na temporada passada, quando o time quase foi rebaixado para a segunda divisão. Penúltimo colocado na classificação geral, o Londrino terá que iniciar uma reação, já a partir do jogo diante do Matsubara, marcado para esta quinta-feira no Estádio do Café. Na entrevista coletiva, Varley disse que espera vencer mais esse desafio, mas a sua meta principal continua sendo dirigir o Londrina no Campeonato Brasileiro da Série B. É para isso que eu vim, né? Aí seria um negócio até um absurdo você fazer 8 partidas e
e depois ir embora para casa novamente. Então, o interesse do treinador é fazer um brasileiro. Quem não gosta de fazer um brasileiro? E armar uma equipe aí com alguns jogadores que estão aqui, dependendo de ver quem é quem ainda durante o resto do campeonato, e com os que poderão chegar, fazer uma equipe assim, aí sim, fortíssima, para conseguir chegar ao lugar que o Londrina sempre mereceu. E ele sabe que ele fez muita falta aqui quando saiu. E como tanto é que nós, que ele voltou. Que tipo de acerto foi feito com ele? Dá para falar? Não, o acerto, o Varley veio, nem acertou nada. O Varley veio para fazer o campeonato nacional e tirar o Londrina dessa situação. Ele está aqui e com certeza vai conseguir atingir o objetivo. E a gente vai já começar a preparar o time para o Campeonato Brasileiro. Falta para o Londrina. É Arnaldo quem vai para a bola. Flávio vai buscar lá em cima para evitar o gol do Tubarão no primeiro lance do time do Norte. Aí o Edinho, a bola desviou na zaga. Valentim caiu para defender. Permanece 0 a 0 no Pinheirão. Reginaldo, olha a bola na área, tentativa do Varley, clareou, a defesa do Londrina tenta tirar, é ele, Varley, quem gira e bate para fora. Aí o lateral Luizinho, para Alex, driblou bem o Sérgio Santos, vai cruzar na grande área, saiu o Valentim, Tuta desviou, insiste o Varley. Olha o rubro-negro chegando, no fundo, toque para trás, a defesa tira, olha o Paulo Miranda, carimbo o Turato. Pressão absoluta do Atlético em busca do primeiro gol. Aí o Paulo Miranda, ajeita pela esquerda, levanta na grande área, olha o Tuta, gol do Atlético, 31 minutos, primeiro tempo, lançamento na área, defesa parou, estica a perna, Tuta para vencer Valentim e colocar na rede, 1 a 0 rubro-negro. Aí a tentativa do Calmon, belo giro do jogador Luizinho. Tuta já colocou na grama, no peito, para Varley. Alex já aparece pelo lado esquerdo, encostou para ele de primeira. Gol! Alex, o craque do time, camisa 10. 4 minutos depois do gol de Tuta, ele faz. Atlético 2, Londrina 0. Aí Paulo Miranda vai experimentar de fora da área. A bola foi quicando. Vanderlei jogou para escanteio, bola atrás, sueira do Paulo Miranda. Dá para complementar. 4 minutos. Olha o Dedé no giro para Varley. Gol! Varley, número 7. É 3 a 0 para a festa do torcedor rubro-negro no Pinheirão. Valentim vai buscar lá dentro. Olha o lateral Caju de fora na trave. Flávio foi, mas não achou. Mas que bomba do Caju. Olha o Alex, Valentim, defesa parcial, Varley por cobertura. Gol! Varley, mais um dele na bela cobrança de Alex. O goleiro deu rebote, Varley faz seu segundo no jogo. 4 a 0. Comemora o garoto de Brasília. Olha o Varley. Olha que belo drible em cima do Rosinei. Foi para a linha de fundo, por baixo, Valentim defende. Vem o Londrina, Rodrigo, soltou na frente, olha o tiro cruzado, saiu bem o goleiro Wellington para evitar o gol de Marquinhos. Aí Reginaldo vai fazer a abertura na frente, a posição é legal, Varley, ele, o goleiro, o zagueiro, tocou para o meio para Kelly, Luizinho Vieira, gol! É o quinto já nos acréscimos, Luizinho Vieira, Atlético extravagante, 5, Londrina 0. E aí a fita de Dirceu Oscar de Matos. O Atlético segue líder invicto também no retorno. Ah, cada um tem um plano. Eu sempre tive o meu. Já peguei em situações piores do que essa em São Paulo e conseguimos sair devido ao esforço de todos, à colaboração de todos. Então nós somos profissionais, nós não podemos ter medo de nada. Eu, graças a Deus, sempre fui um cara vencedor. Um dia você cai. Espero que não seja aqui. Mas isso é normal, na Itália caiu o Milan, caiu o Napoli, caiu tantas equipes boas do futebol mundial. Isso não é desonra para ninguém. Agora você tem que ter peito, tem que ter coragem para poder reagir, porque afinal de contas a distância não é muito grande do Londrina para os que estão mais próximos, né? São aí 6, 7 pontos, como cada jogo vale 3. É só você lutar com muito afinco, deixar os jogadores um pouquinho mais tranquilos para poder buscar o resultado.
Viola chegou ao novo clube em grande estilo. O atacante desceu do helicóptero que pousou no gramado da Vila Belmiro e saudou a torcida, que retribuiu com aplausos quando ele beijou o escudo do Santos na toalha que levava nos ombros. Na entrevista coletiva no Salão Nobre do clube, os torcedores se mostraram satisfeitos com a nova contratação. Viola não quis ser comparado a Serginho Chulapa, ex-atacante do Santos. Mas para quem promete gols, ele começou dando bola fora. O Serginho é um grande rei aqui na Baixada Santista, em São Paulo também, nos lugares que passou. E o Viola está chegando, não para ser o rei, não para tomar o espaço, né, do coração do torcedor a respeito ao Serginho. Mas quem sabe, eu posso ser o príncipe. O árbitro tá valendo, começa o jogo. Saída de bola para o time do Londrina. O levantamento já foi feito lá na frente, a jogada ensaiada, passou, saiu do gol o goleiro Claudinei. Marquinhos já foi autorizado, Arnaldo fechadinho, o goleiro deu um tapa nela, o goleiro Claudinei. Marcou escanteio, o Nelsinho tá ali na cobrança, já cobra rapidinho. Pro Arnaldo, pro Nelsinho, cruzamento, partiu, toque de cabeça, entrou. Na marca de 4 minutos do primeiro tempo, a jogada do Arnaldo, cruzamento do Nelsinho, e o Calmão subiu e tocou no cantinho de cabeça, não deu pro goleiro Claudinei. 1-0 pro time do Londrina em cima do Matsubara, na marca de 4 minutos do primeiro tempo. O torcedor já fica feliz no Estádio do Café. Meteu o lançamento pro Calmão, na boa, bateu em cima do zagueiro, de novo tentou o Marquinhos, Nelsinho tentou por cobertura, a bola vai para a linha de fundo. Lançamento do Paulo Sérgio, muito adiantado pro Nelsinho nessa jogada aí. Olha o Londrina, Calmão ganhou, mas o goleiro saiu e ele marcou o quê? Impedimento? Que isso? Oxente. Descolou ainda pro Marquinhos, pro Nelsinho. A jogada é boa. O cruzamento partiu para quem chega de trás. Calmão, ele não marcou. Para mim foi pênalti. Ô, louco! Na cara do juizão Carlos Jacques Rodrigues Magno. Matsubara tenta sair. Caju tomou na boa. A jogada é boa com o Nelsinho. Condição é legal para ele. Cruzamento no meio. Pegou, não entrou. Não entrou, não. Todo mundo levantou. O goleiro pegou pelo rabo, Claudinei. E já cobrou rapidinho o time do Matsubara. Condição legal, tá valendo, Bobô. Caiu o jogador do Matsubara. Não houve nada. Trombada normal. Calmão pro Paulo Sérgio. Vai fazer. Demorou demais. Demorou demais. Bateu em cima do zagueiro a bola. Saiu para a linha de fundo. Aí o Nelsinho levou para a linha de fundo. Puxou para o meio, para o gol. Ele tinha que fazer o cruzamento, agora não fez. Adriano pegou, tomou para o Calmon. Vai fazer o segundo, bateu prensado para o Adriano. Bateu para o gol, Claudinei pegou. Na sequência a bola vai para a linha de fundo. Que coisa, meu. É escanteio para o time do Londrina. Tá brincando de perder gol nesse segundo tempo, hein? Time do Matsubara agora. Olha aí o Adriano ganhando, ó. Olha o Nelson enfiado lá. Pediu, vai para a jogada individual. Adriano bateu pro gol. Claudinei faz uma grande defesa impedindo o segundo gol do Londrina. Meteu na área. Aí é perigo, sobrou. Tá impedido? Não sei não. A mesma linha. Um lance para ver de novo. Olha aí o toque do Luizinho. O Matsubara chega. Paulo Sérgio. Claudinei vai para firme defesa. Final de jogo no Estádio do Café.
Tá tudo pronto, vai começar. Apita o árbitro, tá valendo Londrina e Maringá, aqui no estádio Willie Davis. Olha aí a jogada ensaiada do Londrina, a bola chega ali e vai sair para a linha de fundo. 5 minutos, primeiro tempo no estádio Willie Davis, 0 Londrina, 0 também para o time do Maringá. Aí o Sérgio Santos. A bola entrou, valeu! Gol do Nelsinho para o time do Londrina. Uma comemoração meio sem graça ali, mas a verdade é que entrou e é o primeiro gol do Londrina no estádio Willie Davis, na marca de 5 minutos do primeiro tempo. 1-0 para o time do Londrina em cima do Maringá. Não está impedido ali o jogador do Maringá, não. Olha aí o cruzamento do Adriano. O Valentim pegou. Adriano vai para a linha de fundo, ganhou. E aí saiu com bola e tudo, mas está marcado o pênalti. Foi empurrado ali já na linha de fundo o Adriano. Tem pressão para cima do árbitro Evandro Rogério Roman. Ronaldo já foi autorizado. Ele vai bater de pé esquerdo. Corre para a bola. Bateu mal no meio do gol. Enio defendeu. Já foi autorizado ali pelo Rogério Roman. Voilà. O toque para o gol. Para fora do gol. Sérgio Santos descolou ali o levantamento. Veio ali o Caju, conseguiu o toque pro Nelsinho. Pro Caju que fecha, tocou no meio, calmão! Gol! Não, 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 não! Adriano que acabou atrapalhando, porque o calmão pra mim não estava. Tive a impressão que o calmão não estava impedido, mas o Adriano estava quase dentro do gol. E parece que a bola do calmão entraria, tá anulado o gol do Londrina. O arremesso lateral é do Maringá, 46 e 30. E aí apita Evandro Rogério Roma. Final de primeiro tempo no Willie Davis. Gol de Nelsinho, 1 para o Londrina, 0 para o Maringá. Ali pertinho, aí jogou para o Caju aqui, enganou da galera. Olha o Caju, olha o cruzamento, partiu, é perigo, o Enio pegou. Tá tudo pronto ali para a cobrança de falta. É o Kung que corre para ela, direto para o gol. Valentim não conseguiu pegar, ela foi para a linha de fundo. Ali o Jean para a cobrança, lá vem cruzamento, Valentim vai lá em cima para pegar. Lançamento para o Adriano, tá livre, o Nelsinho tá fechando para o meio. Adriano vai para a finta, bateu pro gol na rede pelo lado de fora. Tem impressão que é para o Nelsinho, ele passa por ela, sobrou pro Turato, bateu, sobrou pro Rodrigo, vai fazer, fora! O auxiliar não marcou nada, ninguém marcou nada, tava valendo. Kung de novo. Puxou pro meio, meteu pro gol, Valentim soltou, entrou. Não valeu, não valeu. O auxiliar tá impugnando ali o gol. Não valeu, o torcedor tá vibrando, mas não valeu. Tem pressa o time do Maringá, perde de 1 a 0. Aí o cruzamento fechadinho, passou! Um susto danado na zaga do Londrina, no goleiro Valentim. Já foi autorizado ali o Kung, 1 a 0 para o time do Londrina. Ele bate forte para o gol, na trave! Uma linda cobrança! Toca bem a bola ali o time do Londrina. Olha o Paulo Sérgio, pode até mandar o sapato para o gol, para fora do gol! 48, apita Evandro Rogério Roma. Final de jogo no Willie Davis, um jogo triste, horrível, feio. Mas o mais importante foi a vitória do Londrina, 1-0. Gol foi do Nelsinho a 5 minutos do primeiro tempo. E o Tubarão continua firme com 2 vitórias depois da chegada do técnico Valei de Carvalho. Na saída do estádio Willie Davis, os torcedores do Londrina Esporte Clube e do Maringá se armaram de pedras e paus. E o confronto só não aconteceu graças à intervenção do policiamento que isolou as duas torcidas. Aos gritos de Maringá na segunda divisão, os torcedores londrinenses desfilaram em 3 ônibus pelas principais ruas da cidade Canção. Os insultos causaram a ira da torcida local, que passaram a tirar pedras nos ônibus.
Além de danificar os veículos, alguns torcedores do Londrina também foram atingidos, mas sem muita gravidade. Felizmente, a irresponsabilidade de alguns torcedores do Londrina e do Maringá, desta vez, não terminou em tragédia. Aí está tudo pronto, Londrina precisa mais do que nunca dessa vitória, mais uma vez, o Tubarão ainda não está tranquilo em termos de classificação e até de rebaixamento, e aí começa o jogo. Está valendo a saída de bola para o time do Ponta Grossa. Sai da marcação o Calmão, o Nelsinho está na esquerda, limpou para o meio, passou legal, torcedor vai junto com ele, meteu bola no meio, falta! Ele não marcou! Ele não marcou a falta em cima do Adriano. Eu tive a impressão que já estava dentro da área ali o Adriano. Ali o Ademar trabalhando, o cruzamento partiu, passou. O Valentim não pegou. Já fica a posse de bola com o Marquinhos para o time do Ponta Grossa. Meteu no meio de dois. Ponta Grossa não é bobo de bola não, sabe tudo. Aí o Luciano Araújo, ó. Olha a enfiada para o Marquinhos, para fora do gol! Para fora do gol, perde gol, feito o time do Ponta Grossa. Eu tô falando que esse time não é bobo de bola. Valeu, Capixaba. Limpou pro Arnaldo, pode bater direto pro gol. Para fora do gol, passou pertinho. Marquinhos Capixaba, sobrou pro Nelsinho. Deu certo a jogada, Nelsinho direto pro gol. Bateu no zagueiro e sai pra linha de fundo. Aí escanteio pro time do Londrina. Sobrou pro Tião. No meio pro Nelsinho, pro gol, na trave! Um chute espetacular do Nelsinho, foi na trave e não entrou. Tem impressão que no meio, porque o Renato tá esperando no segundo pau. Aí a bola foi pro tumulto, toque, bateu na trave! Bateu na trave a cabeçada do Adriano mais uma vez e vai pra linha de fundo. Nelsinho parou pro Capixaba, sentiu, me parece. Olha o Caju, meteu pro gol, pra fora do gol. Não era o pé bom dele. A bola chegou no Calmão. Calmão tentou a jogada individual. Adriano levou, ganhou, vai pintar o gol em cima do goleiro. E perde na sequência o primeiro gol do Londrina. Ainda o Bezerra. Ele inverte totalmente a jogada lá na direita. Olha aí que perigo. A bola foi pro gol. Gol do Ademar para o Ponta Grossa. Na inversão de jogada da esquerda para a direita, ele amorteceu e mandou o sapato. A bola desviou e foi para o fundo das redes do goleiro Valentim. 1 a 0 para o time do Ponta Grossa. Tião. Deu certo ali a jogada pro Adriano. No Calmão lá na frente. Vai pintar o gol, pintou. Gol do Londrina. Está empatado o jogo no VGD. O torcedor faz a festa, Calmão. Pro Sérgio Santos. Aí deu cruzamento legal pro Adriano. Sobrou, vai pintar na trave. Mais uma bola na trave, não entra. Mais um gol do Londrina. Terceira bola que o Tubarão mete na trave. Agora foi o Turato que meteu a dele. Ele tem um corredor aberto. O Adriano está pedindo na área, ele meteu direto ali. Renato saiu. O Arnaldo não conseguiu pegar a sobra. O Valentim trabalha ali atrás com o Caju. Deu errado aí, ó. Olha o perigo danado, ó. Eu não sei o que que marcou ali. Arbitragem, impedimento, alguma coisa. Não sei não, hein. Eu acho que agora complicou ali a arbitragem, prejudicando o time do Ponta Grossa. Sinceramente, não vi nada. Vai, Nelsinho. Vai levando. Cortou pro meio. Quem sabe? Olha que lance pro Calmon. Pegou mal na bola. O Renato pegou. O Rodrigo esperava. Mas que lance do Nelsinho, hein? Vamos lá, Arnaldo. Puxou pro meio. Pé direito não tem. Bateu mesmo assim. Deu certo. Renato. Ia no cantinho. Opa, houve a falta, hein? Um para o time do Londrina, um também para o Ponta Grossa. O resultado final no VGD.
torcida grande no Vitorino Gonçalves Dias, expectativa do Tubarão fazer um grande jogo e quem sabe uma grande vitória, aí começa o jogo. Saída de bola para o time do Londrina, Leandro já joga lá na frente. Meteu o lançamento para o Leandro na esquerda, a jogada é boa. Meteu o lançamento para o Nelsinho, ele não conseguiu chegar nela. O goleiro Cristiano faz a defesa. Tem um lançamento no meio ali para o Henrique. Ganhou, legal, meteu para trás. Nelsinho pegou mal na bola. Reclamação para cima do árbitro. Aí o Henrique. Olha que belo lançamento. Será que estava? Será que estava? Eu acho que não. Eu acho que não. O Calmon recebia em condição legal. Arnaldo meteu um cruzamento legal ali, a bola passou pelo Tião. Saiu para a linha de fundo, a escanteio para o time do Londrina. Capixaba, na boa, limpou, vai bater para o gol, para fora do gol, para a linha de fundo. Só tiro de meta para o time do Rio Branco no lindo chute do Capixaba. Cambé meteu direto para o gol, Cristiano pegou. Tirou dali o Turato, já vem de novo o time do Rio Branco, Lucas. Aí pro Jardel. Jardel pro gol! Gol do Rio Branco! Jardel acerta um tirambaço de longe. Houve a falha do goleiro Valentim, infelizmente, foi mal na bola e ela acabou entrando. 1 a 0 pro time do Rio Branco no VGD. Ali rolou pro Turato, pro gol, soltou, ninguém chega. Chegou o Henrique, mas bateu prensado. E aí o final do primeiro tempo no Vitorino Gonçalves Dias. Gol do Jardel. 1 para o time do Rio Branco, 0 para o time do Londrina. Londrina volta com a mesma formação que terminou o primeiro. E aí o início do segundo tempo você está conferindo. Jardel, autor do gol, vai ali para a cobrança. Pé direito na bola, fechadinho, perigoso. Gol do Silva para o Rio Branco. Na marca de 2 minutos do segundo tempo, ele subiu, é um jogador alto, meteu de testa para o fundo das redes. 2 a 0 para o time do Rio Branco no Vitorino Gonçalves Dias. Quando vai acontecer a alteração, e aí você é uma vaia só no VGD. Muito triste pro goleiro Valentim. Fazer o que, né? Não é a tarde dele. Nelsinho meteu velocidade, vai pra área o Nelsinho, tirou do Jadir de novo, meteu cruzamento, Henrique chegava por ali, a bola foi. Condição legal para o Nelsinho, mas a bola correu demais. Ninguém chega ali para ajudar. Agora o Henrique. Ele vai para a jogada individual, meteu para o gol, ela passou. O Londrina vai para cima, o Londrina vai para cima querendo o gol. Rodrigo tentou o cruzamento, bateu na mão do Clodoaldo, ele não deu o pênalti. Para o Nelsinho de novo, meteu ali um cruzamento, bateu, agora parece que bateu na barriga, eu não vi daqui. Mas os jogadores do Londrina estavam próximos do lance e reclamam do Luiz Carlos Pinto de Abreu. Aí o Rodrigo recebeu, tá livre, limpou, quem sabe? Clareou pro Rodrigo ali, ele fez isso aí. Aí o Rodrigo. Sobrou limpo ali pro Arnaldo, pode até bater pra gol, é o que ele fez. Cristiano! Nelsinho vai para a disputa ali, ele fica ali. Que isso, não houve nada, absolutamente nada. Leandro passou e recebeu. Aí o cruzamento para o Calmão, de cabeça, a bola passa pertinho, vai para a linha de fundo, é só tiro de meta. Quem sabe agora o Londrina marca o primeiro, quem sabe agora ela vem direto para o gol, passa perto, vai para a linha de fundo, é tiro de meta. Nelsinho. Limpou, bateu pro gol, Cristiano pegou. Cobrança do Alexandre Bianchi. Ali pro Silva. A bola chega, opa! Assustou ali o Rogério. Tião, vamos Tião, manda o chute daí.
aí pro Rodrigo, de novo ele pegou mal na bola, ela subiu demais. E aí o final do jogo no VGD, tristemente, melancolicamente, o Tubarão perde para o Rio Branco 2-0. E como não poderia ser diferente, a vaia do torcedor que aplaudiu, que veio, que acreditou, mas que infelizmente não viu uma vitória mais uma vez. Final de jogo. E o Tubarão continua caminhando para a segunda divisão do Campeonato Paranaense de 1999. 2 Rio Branco, 0 para o time do Londrina. É o final do jogo no estádio Vitorino Gonçalves Dias. Sérgio Roberto Farias de Cristo começa. Portuguesa e Prudentópolis no VGD. Edilson carrega para o time da Luz, ameaçou, bateu para o gol. Osmar soltou. Reginaldo, gol da Portuguesa. Reginaldo aproveitando a falha do goleiro Osmar. 1-0 para o time da Luz no Vitorino Gonçalves Dias. Olha a Portuguesa chegando, o Buiú pela esquerda, o cruzamento partiu, o goleiro largou, a defesa tá tirando. Olha o Prudentópolis chegando, a bola foi pra área, Dago caiu, tá marcado o pênalti contra a Portuguesa, não, deixa eu ver. Parece que ele marcou, ele acaba marcando o que ali? Tá complicado a arbitragem do Sérgio Roberto Farias de Cristo. Não, ele deu falta pro time da Lusa. Olha o Prudentópolis chegando de novo, aí Dago pela esquerda, levou, carregou, foi empurrado, caiu, marca penalidade máxima. Ronaldão na cobrança, pro gol, gol! Ronaldão cobrando o pênalti, empatado o jogo no Vitorino Gonçalves Dias, 1 para a Lusa, 1 também para a equipe do Prudentópolis. Olha a Portuguesa chegando. Ademirzinho limpou a jogada, bateu pro gol. Osmar pegou, largou, segura de novo. E aí o final do jogo no Vitorino Gonçalves Dias. 1 para a Portuguesa, 1 também para o time do Prudentópolis. Aí o União Bandeirante entrando em campo, sendo saudado pela sua torcida. Juntamente com o Londrina Esporte Clube. Apita de Silas Oscar de Matos, bola rolando. É a falta para o União. Dedé chutou a defesa de Gilmar. Aí novamente, estava atento o goleiro. Nelsinho. Boa jogada do Nelsinho. Olha o toque pro Calmon, invadiu a área. E aí chutou fraco para fora. Escanteio pro União. Olha o Evandro de cabeça, Gilmar. E o Londrina. Henrique. Olha o toque pro Cambé, perna direita em cima do goleiro Márcio. Boa defesa do Márcio. Nelsinho. Aí no Nelsinho, vai pra cima, hein? O toque no meio, lançamento do Arnaldo. Aí o Calmon se atrapalhou tudo. Caju. Arriscou de longe, Márcio na defesa. Caju. Que lançamento pro Nelsinho. Aí no Nelsinho. Jogada de linha de fundo, cruzamento, largou o goleiro. Chega atrasado o Calmon. A bola passou entre as pernas do Márcio. Confira. Tem mais Londrina. Marquinhos capixaba, Nelsinho. Aí do Nelsinho arriscou de longe. Gol! Nelsinho! Um golaço em Bandeirantes. Nelsinho ajeitou, mandou a bomba. No ângulo do Márcio. 1-0 Tubarão. Aí a falta, Marquinhos capixaba, jogou na área. Passa perto do gol do Márcio. Confira novamente. Olha o União chegando, hein? Souza
Faz a proteção, saiu o Gilmar, se atrapalhou, caiu o capixaba. Não houve nada. Escanteio. Tira de soco Gilmar. Era o gol de empate, União. Marcelo Araxá. Aí chegando, bateu perna direita, fraco Gilmar na defesa. O lançamento para o Nelsinho, para Calmon, chegou um pouquinho atrasado. Preto jogou na área, deu rebote, Dedé bateu forte, Gilmar. Aí novamente o chute, a defesa de Gilmar. Caju, cruzamento, chega dividindo Calmon. Marcelo Araxá, aí o cruzamento, recebeu de volta. Ajeitou pro Evandro para fora. Preto. O matamento para a área. Acabou escorregando o Marcão. Evandro. Vai para cima. Evandro arriscou. Chuta fraco. Dedé. Na passagem para Capixaba. Fez a falta em Nelsinho. Chutou forte. E a defesa de Gilmar. Aí começa o segundo tempo em Bandeirantes, 1 a 0 Londrina. União vai pra cima. Jogada pela esquerda. Aí o cruzamento. Tocou ali no Gilmar. Evandro insistiu. Aí do Evandro. Caiu, não houve nada, nada. E aí o torcedor do União tirou a casquinha do Tubarão. Ali a faixa direita do Gilmar diz: Bandeirantes saúda Londrina na segunda divisão. Dedé, lançamento pro Evandro, vai arriscar, chutou Gilmar. Adriano, deu certo ainda. Marquinhos capixaba, bola explode na trave, não entra. Quase, quase o segundo do Londrina. Chega tirando o Sidney Clay, dá um chutão pra frente. Marco Antônio, na dividida com o Tião. Aí o toque para Marcelo Araxá. Vai chegando o União. Passou pelo Turato. Invadiu a área. Chutou Gilmar. Defende. Araxá. Gol! Marcelo Araxá. Empata o jogo em Bandeirantes. Tudo igual. Londrina e União. Aí passando pelo Turato. No rebote do Gilmar. Araxá. Deixa tudo igual em Bandeirantes. 1 a 1. Aí o Casão. Levantamento. Evandro quase, quase. Lançamento do Evandro pro Casão. Vai chegando União. Aí passa lotado o Marco Antônio. Olha o Evandro pra fora. Nelsinho. Aí do Nelsinho arriscou na rede. Lado de fora. Insiste o Londrina. Olha o toque no meio. Adriano chuta mais grama que bola. Arnaldo. Lançamento pro Nelsinho. Ainda o Nelsinho. Tá bem marcado, limpou a jogada, bateu forte. Márcio espalmando pela linha de fundo. Que jogada do Nelsinho. Tá com tudo o Nelsinho. Sid Clay. Aí a falta em cima do Marco Antônio. Vai levar perigo. Aí o Sid Clay bateu forte, Gilmar para fora. É escanteio para o União. Aí a cobrança do escanteio com o Dedé. Levantamento, sobrou para Sid Clay para fora. Rony passou pelo capixaba. Olha a chegada do Caju, já tem cartão amarelo o Caju. E só ficou na marcação da falta. Ainda União. Casão. Olha o cruzamento, toque de cabeça para fora. Marco Antônio. Aí saindo o Caju para não ser expulso, entrando o Leandro. Tá certo, Varley. A falta pro União. Levantamento. Romildo na trave. Quase, quase. Muita sorte agora o goleiro Gilmar. No toque do Romildo. Tião.
Abre o jogo na esquerda, Leandro, de primeira para Nelsinho. Vai chegando Londrina, Nelsinho. Leandro recebeu de volta, Nelsinho. Gol! Nelsinho novamente. Na tabela perfeita com Leandro. Confira novamente. Ele toca, recebe dentro da área e faz um golaço para o Londrina. Este vale a pena ver de novo. Nelsinho fazendo o seu segundo gol. O segundo do Tubarão. A festa de Nelsinho. Ele sai para o abraço no domingo de Páscoa. Aí Varley reforça a defesa, saindo Henrique, entrando Paulo Sérgio. União quer o gol de empate. Marco Antônio para fora. E aí não há tempo para mais nada. Pita de seu Oscar de Matos. Final em Bandeirantes. Londrina ainda no sufoco. 2. União 1. Cobrança de falta para o Batel. O toque de cabeça de Marabá. E o primeiro gol. Batel de Guarapuava 1, Portuguesa 0. A Portuguesa empata de falta. Kung. Uma belíssima cobrança. Tudo igual, 1-1. Mais uma falta para o Batel. Bola colocada na área. Marabá, oportunista, faz. 2-1. Batel. A defesa parou pedindo impedimento. Gol legal. Mesmo com o jogador a menos, César foi expulso. A Portuguesa empata. Buiú. Cruzamento da direita e Buiú de cabeça. Tudo igual, 2-2. Agora sim, tudo pronto. Vai começar o jogo no Vitorino Gonçalves Dias. Apita o árbitro. Está valendo saída de bola para o time da Lusa. Trabalha Zé Roberto no setor de defesa. 0 Portuguesa, 0 Comercial. Aí o cruzamento do Wallace, fechadinho. Não entrou. Incrível. A bola Comercial. Aí o cruzamento do Wallace, fechadinho. Não entrou. Comercial. Aí o cruzamento do Wallace, fechadinho. Não entrou. Eita, hein? Olha o Nai autorizado, meteu direto pro gol, Zé Humberto, tranquilo.